faz a jogada, Gabriel Jesus, o corte vem por baixo, se joga Hernandes. Vai mudar de novo a seleção. Tem que mexer, tem que mexer. Fernandinho. Hã? Fernandinho, Gabriel. Vamos ver qual é. Vamos ver qual é. Essa estratégia do Tite, né? Vamos ver qual é a estratégia do Tite. Aí vem o Brasil outra vez. Lançamento muito forte para o Felipe Coutinho. Nós estamos falando de Paquetá. Nós estamos falando de Everton Cebolinha.